segmento para falar sobre adentrar no mundo do heavy metal, falando sobre cada estilo que pertence a esse macro estilo heavy metal. Nós vamos falar sobre hoje sobre um dos estilos mais queridinhos dos headbangers, né, cara? Você pode ter sempre um estilo preferido, mas é muito provável que você tenha algum tipo de flerte com o estilo que a gente vai falar agora, que é o thrash metal. Thrash é lixo, né? Sim. Thrash metal é outra coisa, não é lixo. Thrash é um termo que você pode simbolizar açoitar, né, cara? É uma lapeada forte, é um movimento que causa um ruído e geralmente ele é repetitivo, né? É como se fosse açoitar mesmo. E eu acho que isso caracteriza um pouco o estilo, porque thrash metal ele se baseia em o quê? Em acordes executados de maneira rápida, né? E repetitiva, né? São os riffs, né? Eu acho que é um nome que simboliza bem o estilo. E foi exatamente por isso que eu acho que os caras tiveram quase a necessidade de criar algo novo, de ir além do que já existia. O que existia ali com os caras que criaram o thrash metal no começo dos anos 80? Tinha um heavy metal, de bandas que a gente já falou, Black Sabbath, e estava ali no início da New Wave of British Heavy Metal. É. E aliado a isso, tinha uma outra coisa que muitos desses músicos gostavam, que eram as bandas punk e hardcore da época, entendeu? Ainda tinha uma cena muito forte. E que utilizaram primeiro desse termo, né? Eles já usavam esse termo. Sim, exatamente. Tem coletânea de hardcore punk que leva o termo thrash, né? Exatamente. Eu acho que os caras meio que, sei lá, sentiram... Eles faziam, né? Gostavam do que escutavam do heavy metal, tanto que muitas dessas bandas aí idolatravam certas bandas da New Wave, do British Heavy Metal, sem dúvida. Exatamente. E bandas, se você parar pra pensar, bandas que já estavam tentando ir além. É. Bandas que, de repente, já tinham algo além do Black Sabbath, em termos de palhetado, em termos de velocidade. Ó, eu consigo imaginar, acho que 3 ou 4 sendo citada pelos grandes representantes do estilo, sendo como as bandas que foram as que influenciaram eles, né, cara? Vários artistas do thrash metal citam comumente o Motorhead, sim, o Venom, o Judas Priest. Judas Priest. De forma geral, a New Wave of British Heavy Metal, mas essas bandas, elas são muito citadas, cara. Eu acho que, principalmente, o Motorhead e o Venom, porque ele trouxe uma agressividade que ultrapassava o instrumental, né? Eles falavam sobre coisas realmente muito pesadas e que se tornou muito comum ali pra frente, não só no thrash metal, mas em outros estilos dos tempos. E o Venom, ele foi, pelo menos me parece, foi o passo além do que o Motorhead estava fazendo. Sim. Porque o Venom lançou em 81 o Welcome to Hell, e esse álbum serviu, ó. O primeiro álbum lançado de thrash metal foi em 83, então, nesse intervalo até os caras começarem a gravar, o Venom serviu de base. Você vê fotos antigas dos, sim, caras do Exodus, Megadeth, Metallica, com camisa do Venom, né? Sim, sim. Entendeu? Então a banda serviu com certeza de muita influência para eles, assim como o Motorhead serviu de influência pro Venom, né? Você pode, por exemplo, pegar ali o Phil Taylor, que ele foi um cara fundamental, por exemplo, em desenvolver a técnica, sim, sim, do pedal duplo, né, cara? Que foi fundamental para os estilos mais extremos, né? E a princípio o thrash metal, que foi o primeiro dos estilos extremos a surgir. Os próprios caras do Motorhead não sabiam o que aquilo significava. Eu vi entrevista do Leme falando que a primeira vez que eles ouviram, eles ficaram, pô, isso é legal, cara. É uma coisa nova. E o cara, querendo ou não, já foi o precursor do bumbo duplo, né? Que hoje em dia não, já há muito tempo faz a cabeça dos bateras de não só de thrash, como de death e outros estilos aí. Beleza, então a gente tá falando aqui sobre o que influenciou ele, né? Eu acho que dá pra definir essas principais bandas, mas a gente já falou, a New Wave of British Heavy Metal foi muito importante. David Mustaine, ele fala, chegou a falar em uma entrevista que se não fosse a Inglaterra, por exemplo, ele não saberia tocar uma nota, né, cara? Isso aí é a importância dessas bandas ali na cultura dos Estados Unidos, que foi um dos principais exponentes ali quando se fala em thrash metal, né? Eu não vou ser definitivo para dizer qual foi a primeira banda que começou a fazer thrash metal, né? Porque é muito difícil. Eles surgiram em vários períodos ali, 81, 82, em lugares distintos, né, cara? Mas é muito óbvio você chegar à conclusão de que nos Estados Unidos você tinha o maior número de bandas pipocando nesse estilo, né? As bandas da Alemanha, elas são tão antigas quanto as bandas dos Estados Unidos. Só que gravaram depois, né?
gravaram depois, mas todos começaram ali em 81, 82. Ó, você tinha ali o Solo começando em 82, o Destruction, o Creator, que é um pouco mais antigo, sob o nome de Tormento. Nos Estados Unidos também foi assim, né? O Exodus é uma banda de 1980 que muita gente comumente fala que foi inventora do estilo. Eu confesso que eu vou ser ignorante nessa parte. Se você souber exatamente o motivo pelo qual tanta gente fala isso, né? Eu entendo que é por causa que ela foi uma das primeiras, mas ela foi uma das mais tardias a gravar um álbum. Sim, né? Olha só. Uma das primeiras formações do Exodus, muita gente acha que o Gary Holt foi o cara que fundou a banda. Na verdade, o Gary Holt não fundou a banda. Os membros fundadores da banda foram o Kirk Hammett, que depois foi pro Metallica, e o Tom Hanson, que tá na banda até hoje. Isso. A primeira formação da banda contava com esses dois. E data ali do finalzinho dos anos 70, começo dos anos 80, os caras já estavam meio que arquitetando ali. O início de uma nova era. E assim, eu acho que saía de uma maneira natural, mas também os caras queriam fazer, dar o passo além, né, cara? O Gary King, ele dá uma explicação muito natural para isso, que é a explicação de todo banger. Quando você está começando a escutar o rock, você começa pelas coisas mais leves, né? Pô, ele falava, pô, eu gostava de Black Sabbath, e depois, o que tem mais pesado? Pô, tem Judas Priest, que é mais acelerado, e depois disso, o que tem? Pô, tem Motorhead, e depois o que? Venom, Celtic Frost. Então você vai evoluindo, essas coisas vão te influenciando. Então os caras, eles queriam fazer, continuar o que estava se evoluindo em termos de música, né? Tem uma banda da New Wave, a banda chamada Diamond Head, que assim, o Metallica já coverizou várias músicas dessa banda. Pra quem de repente não conhece a banda e escuta a versão do Metallica, o cara vai pensar, porra, essa música é trash pra cacete, entendeu? Mas a versão dos caras, a versão original, já tinha essa pegada, entendeu? Não que eles tenham ali, sei lá, inventado a coisa, mas já era um lance já que já ia além do que existia na época. Mas e os caras foram além justamente para essa parte da guitarra, palhetada, velocidade. Bom, isso influenciou demais esses caras. É, antes que eu esqueça, né, outra música que foi popularizada pelo Metallica é uma música que muita gente considera como a primeira música trash assim, do mundo. Que é Stone Cold Crazy. De quem? Do Queen. Do Queen, exatamente. Queen, cara. E pegando um exemplo mais dentro do próprio thrash metal mesmo, tem uma banda que todo mundo conhece, mas eu acho que não deram muita devida importância ao longo do tempo, né? Mas isso acontece muito dentro do nicho do thrash metal, que foi o Overkill. Overkill, ele lançou uma demo muito cedo, e ele tinha uma música chamada Unleash the Beast, que é considerada por muita gente a primeira música thrash, assim. Se você for escutar ela, a demo, que ela é acessível, você não vai encontrar essas características do thrash como que se conhece hoje. Mas eu acho que ao vivo os caras largavam uma paulada, e isso daí caracterizava o som, né? Ao vivo é que a coisa acontece, né? Até porque aquelas demos daquele período era feito assim de forma manual mesmo. Os caras gravavam ali a demozinha em fita cassete, né? E saíam trocando e tal. Então a qualidade era duvidosa sempre. Mas assim, eu acabo acreditando uma outra coisa ao fato dos caras começarem a fazer um som mais agressivo. É uma coisa que é notória, todo mundo sabe. Rolava uma treta muito grande entre essa turma do thrash metal e a turma do hard rock, glam, hair metal, que já estava lá já há mais tempo. Que dominava Los Angeles. Exatamente. Né? E que os caras realmente odiavam o visual, o som. Eles eram os anti-hard rock, vamos dizer assim. Anti-glam metal. Então, Los Angeles era a meca do glam metal, mas ele era um estilo comercial que dominava o mundo todo aquele período, né? A gente falou, por exemplo, no Metal Riders, que até o Dio começou a usar um visual diferente por causa do glam metal. Então você tinha ali em Los Angeles bandas como, por exemplo, o Metallica e o Slayer, né? Que são ali da cidade, mas o Metallica também trocou de cidade, o próprio Slayer também. Mas eles começaram ali, né? E o Metallica, por exemplo, ele começou a criar ele tinha um gastura do pessoal do glam metal, né? E vou falar nisso também, né? Esse nojo que o Metallica tinha ali de Los Angeles fez com que eles se mudassem para São Francisco, né? Se fixassem lá. Foi uma das exigências do Cliff Burton. Os caras viram o show da banda do Cliff Burton, que era a banda Trauma, e chegaram nele, né? Pô, você não quer se juntar com a banda? Tinha o Roy McGovney, que foi o primeiro baixista do Metallica, tinha acabado de sair, e o Cliff falou, beleza. Eu posso até entrar na banda, mas vocês vão ter que sair de Los Angeles pra vir pra cá. Os caras não contavam conversa, não tinham nada, não tinham família. A família do James era uma treta, a mãe dele já tinha morrido. E os caras não tinham nada a perder, foram embora. Chegaram no lugar certo, né, cara? Não, quando eles chegaram lá em São Francisco, cara, no primeiro show deles, caramba, eles destruíram tudo. E assim, foi uma contaminação do estilo, né, cara? Vale lembrar que em São Francisco já tinha, por exemplo,
o Exodus, que era uma banda muito conhecida. Ela não tinha nada, ela tinha uma demo gravada em 82, só que ela era aquele tipo de banda que no underground ela era extremamente forte. Sim, ela era conhecida por todo mundo sabia cantar as músicas e os caras eram totalmente lunáticos. O Paul Bellaf era um dos caras que falava Death to Posers, né? E ele simplesmente caçoava desses caras que tinham essa indumentária, esse visual. E além disso, eles falavam que quando eles pegavam um fã de hard rock, eles rasgavam a camisa e não estavam nem aí mesmo. Os caras do Exodus eram totalmente loucos, sociopatas. Então vamos lá, teve a demo do Overkill e teve uma demo também do Exodus, que foi bem de 82. Mas o Metallica, ele teve uma demo que caiu na mão do Brian Slagle, né? Sim. E eles colocaram a música Hit the Lights na primeira coletânea deles, Metal Massacre in Mundo. E isso daí, cara, fudeu com tudo. Foi tipo assim, um boom. Metallica era a última, era. Tinha lá no cantinho, lá a última que fechava o álbum, Hit the Lights. Uma produção também duvidosa. Mas, cara, isso daí caiu na galera, assim. Foi uma bomba. Surtiu o efeito de uma bomba e todo mundo falou, porra, é isso aqui, cara. É isso aqui que a gente... De repente eles estavam atrás de uma coisa que eles nem sabiam o que era. É. E aí tiveram como uma direção, é isso aqui que a gente quer fazer, e foi isso que fizeram. Então o Metallica, ela foi a primeira banda a se destacar assim rapidamente, e os caras conseguiram logo também um contrato para gravar um álbum. Foi em 83, eles já gravaram o álbum deles, né, cara, o Kill 'Em All, gravaram ali pela Megaforce, que a princípio tinha outro nome, que era Metal Upper S, né? Os caras influenciaram eles a trocar esse nome aí, porque não ia cair muito bem aos olhos do mercado. Quanto, né? Mas que ele volta de bom tamanho, né? Com certeza. Que ele volta de bom tamanho, mas enfim, o Metallica foi a banda que abriu a porta para que esse estilo fosse um pouco mais aceitado, né? A gente pode dizer que foi o primeiro álbum gravado desse novo estilo, né? Esse pontapé, de repente o pessoal precisava, o Metallica foi lá e deu. E aí na sequência, logo meses depois, veio o Slayer com o Show No Mercy, que é outra porrada. Já com o Brian Slagle novamente metendo o bedelho aí, que fundador da Metal Blade, lançou o primeiro álbum do Slayer, o Show No Mercy. E depois, assim, ó, desse passo inicial, Kill 'Em All, Show No Mercy, aí sim, ó, o negócio estourou. E aí a gente pode citar, a gente não vai citar, a gente não tem nem como citar todo mundo, mas já tinha bandas ali também, como bandas como Rhythm, que é a banda do Lee Altos, que hoje é guitarrista do... Que é uma puta de uma banda, cara. Death Angel, que veio depois veio o Testament. E você tinha também, por exemplo, ali em Nova York, o Anthrax, o Overkill, o Nuclear Assault, né, fazendo esse movimento acontecer de forma mais centralizada ali nos Estados Unidos, né? Aí depois a gente volta ali, por exemplo, lá pra Alemanha, onde você tinha já o Creator, o Destruction, o Tankard, tinha o Sodom também fazendo a mesma barulheira. E aqui no Brasil, por exemplo? Aqui no Brasil, eu acho que é uma das primeiras bandas surgir com essa finalidade, né? Tanto que, não falar que era o Slayer brasileiro, acho que é o Cosmos, né? Sim, claro. E tinha outras bandas também, como o Dorsal Atlântica, que é bem antigo, e o Sepultura também já dava os seus próprios passos, não no thrash metal, né? Inclusive um lance mais pesado, que a gente com certeza vai falar quando a gente falar sobre o vídeo de death metal, né, cara? Mas pra falar sobre esse cenário nacional e sobre o que ele acha desse estilo do thrash metal, né, a gente vai convidar aí o Vitor Rodrigues, do Vitor Priest, que ele vai dar a sua palavra sobre o que ele acha desse estilo. E aí, Headbangers do canal United by Metal, aqui é Vitor Rodrigues do Voodoo Priest. E eu gostaria de falar sobre um estilo que eu curto muito, faz parte da minha vida, que é o thrash metal. O thrash, para mim, eu já escutava já um bom tempo, né? Eu costumava escutar bandas mainstream, né? Megadeth, Metallica, Exodus, Sacred Reich, que foi meu primeiro disco de thrash que eu comprei, foi Sacred Reich, Ignorance. E a partir daquele momento eu já comecei a pirar nesse estilo. E depois eu fui atrás de bandas mais, tipo, bandas lá do B, do thrash, como Atrophy, Toxic e tantas outras aí, Demolition Hammer. Só que um belo dia eu tava folheando a extinta revista Bis, e eu dei de cara com uma entrevista muito legal do Sepultura. E nessa matéria estava falando do grande sucesso que o Sepultura estava obtendo na Europa, né? E na época eles tinham acabado de lançar o Beneath the Remains. E eu consegui adquirir o disco e eu simplesmente pirei totalmente, furei, tenho até hoje o disco, né? E depois do Beneath the Remains veio o Arise.
E a partir daquele momento vieram muitas outras bandas, né, contemporâneas de Sepultura, e eu comecei a adquirir e conhecer mais ainda, no caso Corsos, Atômica, entre tantas. Mas, ao que parece, quem começou com tudo isso foi o Dorsal Atlântica, que era uma banda que era influência para o Sepultura, né? Tem uma entrevista do Max que ele cita o Dorsal Atlântica como influência, e eu fui atrás também. E pirei, os caras naquela época foda pra caramba, animal. E a partir daí o thrash meio que moldou a forma de compor minha, né? E foi muito importante para o meu desenvolvimento musical, né? Além disso, obviamente, claro, teve o death metal, o heavy, entre outros estilos, dentro e fora do metal, que eu costumo misturar para justamente moldar a minha forma de compor, a minha forma de cantar, né? Mas o mais importante é saber ouvir. Saber ouvir é uma das armas, das dicas que eu passo para vocês. E o thrash metal é um dos estilos dentro do metal que sempre curti, sempre vou curtir, né? Tem muitas bandas boas, né? Agora tivemos o lance do retro thrash, né? De bandas querendo fazendo esse estilo que teve um grande sucesso no final da década de 80 e agora eles estão meio que renovando, né? Trazendo de volta esse grande sucesso que o thrash metal proporcionou na década de 80. E é isso aí, pessoal, do United by Metal, que é Vitor Rodrigues mais uma vez. Desejando muito sucesso para o canal de vocês, e é isso aí, metal na veia. Bom, então é isso, endossando aí tudo que o Victor falou, né? A gente também já falou em um Metal Rants do Beneath the Remains, um pouco dessa trajetória do Sepultura, né? Então a gente não vai se alongar muito nisso. Mas o que acontece, né? Pô, o Metallica, ele abriu as portas de várias maneiras, não só para a consolidação do estilo, mas também para que as gravadoras grandes começassem a entender que aquele era o estilo viável, que tinha o seu próprio público, né? E, pô, todo mundo começou a lançar álbuns com os caralhos. O thrash metal estava de fato consolidado e fazia a Consolidado. cabeça de todo mundo no planeta todo, né? De certa forma, a gente falou que o Metallica começou tudo isso. E a gente pode dizer também que o Metallica foi um dos responsáveis por findar. Pelo amor de Deus, vamos falar sobre Megadeth, né? Vamos falar sobre Puta que Megadeth. pariu, velho. Porque o Sim, Megadeth, sim, para sim, algumas sim, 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 pessoas, sim, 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 sim. eu não vou chegar a esse exagero, né? Mas algumas pessoas, tipo o Scott Ian, ele acha que, por exemplo, se não fosse Dave Mustaine, não existiria o thrash metal, não existiria o Metallica. Cara. Porque o Dave Mustaine foi muito importante em algumas composições que são clássicas do Metallica Sim, com desde o começo. certeza, com E mesmo certeza. quando ele saiu, o Metallica não lançava coisas que tinha resquícios do Dave Mustaine, Sim. cara. Dave Mustaine saiu da banda pelo mesmo motivo que o Paul Bellamy saiu do Exodus, né? Era um cara que estava vivendo um período conturbado de drogas, de bebida, era um cara descontrolado no palco. Bem lembrado você ter falado do Dave Mustaine, que a gente não poderia ser injusto dessa forma. Ah, o cara começou ali junto com Metallica, né? Antes do Killian Hall já. Ele era um compositor, um dos compositores da banda. Ele era tão compositor quanto James. Ele era tão foda quanto James nessa parte assim, de composição. Tanto que acho que tem quatro ou cinco músicas no Kill 'Em All que tem a assinatura dele. São quatro. E assim, depois que ele saiu do Metallica, pelos problemas já relatados aqui pelo Brian, depois ele até ter formado uma banda com um Paul Bellamy, né? Sim. Chamar o cara pra cantar. Pessoal, eles vão. Eles dois ia ser complicado, cara. Eu acho que não ia ter banda, né? Ia só bebedeira. Mas assim, depois que ele saiu do Metallica, o desejo de vingança dele era maior ainda. E ele queria fazer. Se eles fizeram, Cara, lançaram um. voltou para Los Angeles, cara. Puta que foi jogado de novo com as bicharadas lá Na do Death verdade, Metal. ele teve que juntar os caquinhos ali, né? Que ele era outro cara que não tinha nada. Inclusive, ele sempre falou que o Metallica era a família dele, o James e o Lars era a família dele. E, porra, de uma certa forma, você ser tratado dessa forma, sei lá, vai-te embora e segue a tua vida, é foda, né, Acho que cara? isso até afetou a personalidade dele, né, cara? Porque É, eu acho que a lógico. partir dali ele começou a ter um objetivo, né? Sim, Não sim, vou, sim, não, sim. o cara fala sobre vingança, muita gente fala sobre isso. É foda, não vou falar isso, entrar na mente do cara e dizer que foi isso. Mas ele começou a ter foco e dizer, pô, eu quero fazer uma banda foda. E ele E de encontrou as fato fez, né, pessoas cara? certas, ou assim, não pessoas definitivas, mas pessoas que tinham a habilidade musical para fazer algo grande junto com ele. E, pô, o cara Que conseguiu, ele sempre cara. foi um dos melhores guitarristas. Inclusive, Kerry King, por um breve período, chegou a sair do Slayer
tocou no Megadeth, mas ele ia ser oficializado como novo guitarrista, acabou voltando pro Slayer. Você não queria isso, né? Exato. Você tem algumas pessoas no mundo do thrash metal que são treteiras pra caralho. Pessoas que não têm papas na língua. Duas delas, sem dúvidas, o Gary King e o Dave Mustaine. São caras que soltam pérolas aí de vez em quando até hoje. O Dave Mustaine fala claramente, cara, que ele foi um dos caras que afetou três dos cinco, das cinco grandes bandas do thrash metal, né, cara? O Megadeth, que ele é o criador, uhum, né? O Metallica, né, primeiramente, e o Slayer, por conta dessa relação dele com o Kerry King, né, cara? Então, assim, soa snob dele falar isso, mas de certa forma... Mas de certa forma ele tem razão, ele, né, tem, cara, suas razões, cara. O Dave Mustaine, ele é um músico espetacular. Sempre foi e sempre será. Ele é um cara que ele extrapolou, eu acho que o thrash, e caiu no mainstream, muito mais por causa da habilidade que o Megadeth tinha por causa de uma eventual sonoridade mais leve do Megadeth. Eu acho que ele extrapolou por causa da técnica dele, porque reconhecidas instituições de guitarras, guitarristas grandes, reconheciam essa habilidade dele, né, cara? Inclusive, o próprio Kerry King já cansou de falar que o Dave Mustaine é um dos maiores guitarristas que ele já viu tocar. Sim. E, pô, aqueles primeiros álbuns do Megadeth foram sensacionais, influenciou muita gente. E era uma banda, assim, que tem relatos do Billy Petrosa e até do Scott Ian Anthrax falando que, pô, quando o Megadeth tava tocando naquela época, era o tipo de banda que os caras das outras bandas, eles não ficavam em outro show normal, muito doido, bebendo e bangando. Eles costumavam observar o show e apreciar. Inclusive, fazem referência dizendo que o Megadeth era como se fosse uma banda de jazz do thrash, cara. Porque os caras davam um show ao vivo, assim, cara, era sensacional. Então a gente não poderia esquecer de falar sobre o Megadeth, porque o Megadeth também foi definitivo ali para influenciar muitas outras bandas do próprio movimento, né? E o que rolou depois disso? Bom, o que rolou depois? Eu acho que o movimento ficou um pouco saturado, isso daí é fato, né? Ali no final dos anos 80, as bandas começaram a ficar um pouco saturadas, mas você ainda tinha muito material surgindo. Tinha banda que conseguia fazer muita coisa boa, como por exemplo o Forbidden, que lançou álbuns muito bons ali em 88, 89. Mas eu acho que será que o Metallica percebeu isso? Fica difícil. Eu acho que assim, ó, o thrash metal ele não acabou, ele não chegou a acabar. Tanto é que o thrash metal existe e sempre vai existir. Mas o que de fato, como tu falou, houve uma saturação, né? Eu acho que, pelo fato, ó, Metallica lançou o Black Album, que muita gente gosta e muita gente odeia. E os caras foram traidor e essas coisas que a gente já sabe. O que eu consigo até entender. E os caras vinham de álbuns, cada um melhor que o outro, vinham de uma cena, eles eram meio que, vamos dizer, capitães de uma cena, né? E todo mundo ia atrás. O que acabou acontecendo também. Eu não estou dizendo que todas as bandas queriam lançar um Black Album. Se pudessem ter lançado um Black Album, talvez teriam lançado. Mas aí, ó, bandas como Exodus acabaram depois do Black Album, tentando amansar um pouco o som. Essa foi a pior, eu acho, até. O próprio Testament também. Mas o Testament conseguiu fazer boas coisas. Sim, o que aconteceu exatamente. Foi o seguinte. Lançaram o Black Album, o álbum foi um sucesso, né? E as gravadoras logo falaram, velho, na boa, agora a parada é essa daqui. Então, por favor, você recolha as suas coisas trash e comece a mesclar com isso daí. Começaram a pressionar as outras bandas a fazer também a mesma coisa e muitas delas cederam. O Testament conseguiu se sair, conseguiu. Porque fez uma coisa boa ainda. Já fez um álbum com qualidade. Tinha vocalista pra fazer isso. Então, pra muita banda, poderia rolar isso e pra outras bandas não poderia, não dava certo. Eu acho que o Slayer sabia disso. Nem que eles quisessem fazer, eu acho que eles entendiam que não. Eu acho que a nossa cara é isso aqui mesmo. É por isso que eu falei, que não era todo mundo que tinha esse pensamento. Os caras, de repente, ó, Metallica lançou ali no começo dos anos 90 Black Album e o Slayer lançou o Seasons in the Abyss, que ainda é puro Slayer, que é uma cacetada ainda, do mesmo jeito. Bem mais underground, não em termos de peso, mas um álbum mais obscuro, né? É, um álbum que era a cara dos caras mesmo. Eles nunca quiseram, nunca mudaram, talvez ali no meados dos anos 90, um pouco mais à frente. Botaram algumas influências ali que também foram meio duvidosas, e coisas meio modernas. Mas porque eles queriam fazer, não porque... Exatamente. Mas aí eu tô te falando, a cabeça do Kerry King, do Jeff Hanneman, por exemplo, ó, a gente pode até... Mas eles não queriam fazer um Black Album, entendeu? Não era a cara do Slayer, eles nunca fariam, nem se eles quisessem, eles não queriam, entendeu? Os caras acabaram fazendo coisas diferentes tempo depois por motivos diferentes, né? Pois é, então o boicote a muitas bandas de thrash começou a partir daí, a partir das gravadoras o movimento começou a desandar. E o Metallica continuou, né? Continuou indo sempre pra cima.
E algumas bandas, poucas bandas sobreviveram, cara, isso é daí. Fora que a gente não comentou aqui, mas a vida dos caras eram vidas fodidas, né? Vida de turnê, de andar, de viver dentro de ônibus é uma coisa que castiga. E bebida, muita gente, são pouca, é pouca gente que consegue sobreviver isso daí. Os que sobreviveram tem bastante orgulho disso até hoje. E uma coisa que é irônica, uma turnê que reuniu Anthrax, Megadeth, Slayer, e que tinha como abertura ali o Alice in Chains, que era uma banda totalmente diferente, que estava despontando e que, sabe-se lá, por que os caras queriam ou pegaram para, ó, vocês vão abrir a nossa turnê, vocês querem e tal. Eu não, sei lá por que não. A banda convidada era o Death Angel e os caras tiveram puta de um acidente de ônibus. Sim, exatamente. E acabou com a carreira da banda, eles pararam, a banda praticamente, parou, né? A banda parou por causa desse acidente. E aí chamaram o Alice in Chains para abrir a turnê, mas eu acho que isso é uma coincidência. Porque assim, depois o grunge estourou. Óbvio que o Clash of Titans deu uma puta de uma visibilidade pro Alice in Chains. Certeza. Mas a gente sabe que quem liderou esse movimento de bosta foi o Nirvana, né? O Nirvana foi quem liderou tudo isso daí, que foi o Nirvana que acabou com tudo, né? O Alice in Chains fazia parte daquela cidade, então ele vivia aquilo ali também. Foi na onda, o Alice in Chains se tornou uma banda muito grande. Mas eu acredito que não foi por causa exclusivamente da visibilidade que ela ganhou no Clash of Titans. Como você falou, eu acho que foi uma coisa que o thrash já estava meio em baixa, já estava muito em baixa, e ali surgiu uma coisa nova. Sabe que o povo americano é muito volátil. Modinha. Querendo ou não, me desculpem, mas aí todo mundo sabe que é isso. Mas aí o que acontece? Eu já vi uma entrevista do Scott Ian falando que ele falou, nós demos a mão para o Alice in Chains, e quando eles estavam em alta, quem disse que eles olhavam pra gente? Não foi só ele que falou isso daí, não. Mas enfim, o Clash of Titans, ele acabou simbolizando o encerramento disso, praticamente. O Black Album veio pra disseminar ali o começo da destruição. E o Clash of Titans acabou sendo uma despedida de um movimento que foi foda pra caramba. E realmente, muitas bandas de thrash tiveram como abertura bandas de grunge. Nem nada. Mal sabiam eles que eles estavam criando as cobrinhas, né? As cobrinhas, né? E, de fato, as bandas grunge não souberam retribuir esse favor. Mas será que adiantaria também? Eu acho que tem que manter essas coisas separadas. Tem coisas que não podem se juntar mesmo, não. Sem querer se dar pagar ou radical, mas eu acho que são coisas muito diferentes, são coisas, movimentos. É rock, mas, sabe? É. Eu acho que para por aí, velho. É claro que muitas bandas resistiram ao tempo, principalmente as grandes. Existiu ali um outro movimento de muitas bandas que misturavam vários elementos do thrash metal, principalmente ali na Suécia, mas que não era o thrash metal dos anos 80, mas aí acabou rolando um revival ali a partir de 99, 2000, um novo movimento de bandas de thrash metal. Primeiro que muitas grandes começaram a aparecer de novo, né? Vite, Exodus e Nuclear Assault. Testament também. Em 99 o Testament lançou o The Gathering, que é um dos melhores álbuns da banda. Foda! Pois é, mas e também esse renascimento do thrash metal, ele é caracterizado por várias outras bandas novas que faziam um som oitentista, né? Exatamente. A gente poderia aí citar algumas, por exemplo, acho que a mais conhecida como Municipal Waste, e o Merciless Death também, que já é uma banda que realmente caracteriza o thrash metal. O Municipal Waste já tem bastante influência de hardcore, né? E que parou também em 2012, o último álbum deles. Espero que ele lance outra coisa nova aí. Mas enfim, né? O que acontece, né? A partir desse revival do thrash metal, o thrash metal ele voltou a ficar estável. É claro que ele nunca vai chegar próximo de todo aquele movimento sensacional que aconteceu nos anos 80. Mas ele continua sendo um estilo que resiste ao tempo, porque a sua sonoridade continua agradando as pessoas que realmente gostam desse estilo. O próprio Metallica, com Death Magnetic, voltou a fazer músicas com essa pegada de palhetada. Eu nunca vou entender porque eles continuam mexendo com Unforgiven, com esse tipo de coisa, mas o álbum é foda. Pois é, exatamente, assim, é uma coisa que tá no sangue dos caras, é o DNA deles. Eles sabem fazer, né? O Creator sempre fez álbuns bons, nunca fez um álbum ruim. Ele fez um álbum que não fazia parte do Creator, que é o Endoramas. Mas a década passada é cheia de álbuns sensacionais do Creator. The Destruction fez hinos, cara, na década passada. E o Exodus tem os discos atuais, né? Como o novo disco, o Glory Implorado, que é volta, muito foda, cara. A própria volta dele ali com o Temple of the Damned. Sim, ali, o melhor, o thrash metal continua mais vivo do que nunca! É, e espero que continue assim pra sempre. Agora é só a gente aguardar aqui, dia 23 de janeiro, o Exodus, dando uma aula do que é thrash metal de sua raiz ali. Assine o canal e apoie o metal.